Itabiri tem coisas que o mundo precisa conhecer. Um centro histórico super charmoso, as mantenedoras do pastel de angu com muita história para contar, a mercearia do Roninho, a mercearia Paraopeba, bicentenária, e a cachaça do seu Elias, que sempre dá vontade de tomar mais uma. A cidade faz parte do Circuito do Ouro, dentro do roteiro Entre Trilhas, Aromas e Sabores. Por volta de 1851, surge em Itabirito, pelas mãos das negras escravizadas, o pastel de angu. Hoje, ele é preservado por 26 mantenedoras, que além de manterem a tradição, ainda usam a atividade como sua principal fonte de renda. Conta-se a lenda que lá na Fazenda dos Portões, e tinha duas escravas que chamava Maria Conga e Filó. O que sobrava da comida dos senhores, elas faziam o angu e colocava um bico de banana, que era a proteína para o recheio. Esses babadinhos, elas roubavam a massa do pastel de angu que sobrava, roubava e escondia. Esses babadinhos aqui que a gente faz, aí era cianinha, elas roubavam, elas apertavam-se na mão, aí saiu o babadinho. Aí nós adquirimos, por isso que nós fizemos esse babadinho como é o pastel de angu. A receita do pastel de angu é uma só. Assim, muda o jeito de preparar, que às vezes uma põe um tempero a mais, a outra põe a menos, sabe? Acaba assim, que todo mundo considera, o meu é o melhor, o outro tem muito segredo aí. Sempre se você estiver fazendo pastel de angu, dá um sorriso pra panela, tá tudo bem? E a paixão que a gente tem, né, pela coisa que é da terra, da gente, aí a gente continua e quer que vá passando de geração para que nunca morra, né? Todo mundo gosta, né? O pessoal vem de fora para experimentar. Já houve essa resistência, mas hoje em dia ele é muito, principalmente depois que ele foi tombado, né, patrimônio imaterial de Itabirito, aí o pastel de angu passou, se tornou mais popular. Eu creio eu que é por causa do tipo massa, né, fala fubá. Dá a impressão que é uma coisa ruim, né? Que ninguém gostava de fubá, né? Então esse preconceito foi ficando mesmo de lado e as pessoas foram vendo que é um produto rico, um produto que pode ser sofisticado, um produto que tem muito crescimento no mercado. Eu vivo de pastel de angu, estudei muito, mas o que me optou é de coração. A gente faz com amor. E eu sustento a minha família toda com essa do pastel de angu. E hoje eu ganho dinheiro, eu tenho meu dinheirinho extra e eu participo desses eventos, eu vou em feira e com a receita que a minha avó me ensinou, minha avó Geralda. Tem mercado para todos. Agora sim. Agora eu gostei. Agora Itabirito vai para frente. Que a cachaça é um produto mineiro, disso ninguém tem dúvidas. Mas as cachaças de Itabirito são muito especiais. Tanto é que alguns rótulos já ganharam prêmios durante as edições do Expo Cachaça. A cachaça do seu Elias é produzida no distrito lá de Itabirito, São Gonçalo do Baixão, e leva o mesmo nome do distrito. Cachaça tem que se ter com ela, é muito cuidado, muito capricho, né? Higiene no seu manejo e procurar manter o padrão para atender o seu cliente. Porque o cuidado todo mundo tem que ter mesmo é na fermentação. O resto, se todo mundo tiver cuidado com a fase, a outra fase é quase que industrial. É procedimento, é processo, temperatura, tempo, é prazo.
Mas na levedura, na fermentação, ali é biológico, ali não tem como. Se você facilitou ali, comprometeu o processo. O processo de produção aqui é todo matéria-prima da fazenda. Nós temos aqui o milho que nós plantamos, o canabial e um outro procedimento que nós fazemos é o fato de ela estar muito próxima do alambique, o que permite um tempo muito bom entre corte e moagem, que é essencial para a qualidade da fermentação. Aqui, no meu entendimento, acontece, tá certo, o que de mais importante na produção da cachaça. É nesse momento, na fase de fermentação, que a cachaça adquire o seu DNA, porque a levedura que é produzida nesses tonéis, ela leva, no meu caso aqui, em torno de 10 a 15 dias. Ela é produzida com a própria cana do meu canavial. Aqui já é o processo especificamente de fazer a alambicagem da cachaça, né? A alambicagem nada mais é do que um processo de concentração dos álcoois. Depois de destilar essa cachaça, ela vai ser armazenada. A minha cachaça ela é comercializada com uma idade mínima de 7 anos no tonel de carvalho de 200 litros. Estamos tentando aqui fazer aquele indicador geográfico, que é a identidade geográfica da região, né? A minha ideia agora é mostrar para o pessoal de Itabirito a cachaça que eles estão deixando de tomar, viu? Porque a minha maior tristeza é o gente que gosta de cachaça não ter tido oportunidade de provar, não é? Porque é feito com muito capricho, viu? E a corrida pelo ouro continuava nas Minas Gerais do século XVIII. Em 1708, guiados pelo Pico do Itabirito, os bandeirantes Luiz de Figueiredo Monterroio e Francisco Homem del Rei encontraram ouro ali naquela região e fundaram o Arraial de Nossa Senhora da Boa Viagem de Itaobira, do Rio de Janeiro. Em 1752, ela vira Distrito de Ouro Preto e recebe o nome de Itabirito do Campo. Em 1923, ela vira cidade e passa a se chamar Itabirito, pedra que risca vermelho. Essa sociedade escravocrata, ela tinha necessidade de, quando da chegada do homem, da instalação dessa sociedade aqui, que construísse os templos para cada irmandade. Existindo um templo, uma igreja para cada irmandade, era uma forma de conter, de nivelar as tensões sociais. Eles tendo esse espaço onde eles iriam manifestar a sua fé e era um espaço onde eles iam ser livres. Aí, entre aspas, era um momento onde eles iam se sentir representados. Um topo ficou com uma irmandade religiosa, no caso desse aqui onde nós estamos, ficou com a Irmandade do Bom Jesus de Matosinhos. E eles ocuparam, construiu a capela no topo da montanha e toda essa área indo até ao Rio Carioca ficou com a Irmandade. E eles ocuparam. Aqui no entorno nós temos inúmeras ruínas e vestígios do período da escravidão. Senzalas e vestígios dessas ocupações são sítio arqueológico do ciclo do ouro. No caso da igreja de Nossa Senhora do Rosário, este é o local que era dos escravos, dos homens negros, que poderiam ser escravos, e os homens livres, já alforreados. Mas era o espaço de reunião, de encontro deles aqui nessa sociedade. E eles eram a mão de obra, a força de trabalho dessa sociedade mineira do século XVIII. E esse, então, era o espaço de liberdade deles, um espaço onde eles estavam livres na sociedade mineradora. E na parte plana, embaixo, se construiu a matriz de Nossa Senhora da Boa Viagem. Ela é a matriz e pertencia aos homens brancos. E eles ocupavam no topo da montanha, onde eles tinham controle de quem estava passando por Minas. Minas era terra de passagem, as pessoas estão atravessando o território mineiro. Então eles tinham controle de saber quem está vindo e indo no território mineiro, e eles ali discutiam as questões relacionadas à liberdade, à sociedade. São produtores de muitos anos, né, que já trazem para a gente aquele produto específico.
Porém, quando é um produto de época, que aparece mais outros produtos, igual eu falei da banana, né? Igual uma jabuticaba e tudo, aí não tem aquele produtor específico só. Então são os que aparecem e o produto a gente olha, vê que é um produto de qualidade, aí eu pego. Tá? Mas não é aquele produtor que é aventureiro, né? Que você vê que veio de uma cidade grande, comprou um sítio e está querendo até um pouco atrapalhar o pequeno produtor, não é ele. Né? Ele eu compro até e levo lá para casa. Mas explico para ele, ele vai entender que eu não posso fazer isso com o pessoal que já é meu fornecedor. São tantas pessoas que vêm aqui, tá? Não só do Brasil, quanto do mundo. Papai um dia, era sábio nessa parte, e uma pessoa perguntou a ele, falou assim, ô Juca, você tem que montar essa loja? Uma lá em São Paulo, uma lá no Rio, uma lá em Brasília. Eu falei, não, eles é que tem que vir aqui. Não é ir a gente lá. Imagina a Torre Eiffel ter em todo lugar. Poderia ter. O pessoal não sai daqui para lá tirar retrato? Não sai daqui para ver Paris? Então por que eles não podem vir aqui em Itabirito?